casa é consumida pelo fogo e morador perde tudo em incêndio. Continuam as operações contra a criminalidade. Dois detentos fogem do presídio regional de Tijucas. GAECO cumpre a operação que investiga a corrupção na coleta de lixo em municípios da região. São João Batista abre inscrições para casamento coletivo. Crianças são entregues a abrigo após pais serem presos traficando drogas. É tudo isso e muito mais, você vai conferir ainda a previsão do tempo, entrevista, aniversariantes, é o Jornal VIP. A informação na hora do almoço, é para você ficar muito bem informado nesta terça-feira, hoje dia 10 de abril de 2018. Vem com a gente, a partir de agora, o Jornal VIP invade a tela do seu smartphone, do seu tablet, do seu computador ou até da sua Smart TV. Chegamos na sua casa trazendo as informações desta terça-feira. Previsão do tempo na sua tela, neste momento 27 graus, atualizada agorinha mesmo a previsão do tempo. Hoje indica que o dia ficará ensolarado, a maior parte do dia ensolarado. A máxima é justamente esta que a gente está, fica na casa dos 27 graus. A mínima variou um pouquinho pela manhã, pode variar um pouquinho pela noite, fica na casa dos 21 graus. Mais um dia quente em toda a nossa região. A Olho Vivo atua como empresa credenciada em vistorias de veículos, responsável pelos serviços de vistorias para transferências de propriedades e regularização de veículos. É o seu Jornal VIP, as informações do dia, tudo o que você precisa saber para ficar muito bem informado. Muito obrigado pelo carinho, pessoal que está assistindo a gente nas diversas cidades da região. A gente começa lá em Guabiruba, o pessoal que está acompanhando o Jornal VIP na hora do almoço, lá de Guabiruba, o pessoal de Brusque, pessoal de Major Gercino, audiência consolidada em Major. Alô, pessoal de São João Batista, também acompanhando o Jornal VIP. Canelinha, Tijucas, do outro lado, nós temos Porto Belo, Bombinhas, alô pessoal de Itapema, estamos chegando na sua casa, chegando no seu computador, no seu smartphone. Pessoal de Biguaçu, de Governador Celso Ramos, toda a região com cobertura VIP, trazendo as informações de tudo o que acontece na nossa região. Olha, a gente infelizmente começa o Jornal VIP de hoje com uma notícia triste. Uma casa foi consumida pelas chamas ontem e infelizmente o morador acabou perdendo tudo. Uma residência foi tomada pelas chamas no final da tarde desta segunda-feira 9 em Canelinha. Passava das 17h30 quando os bombeiros foram acionados para atender a ocorrência de incêndio na rua Professor Tomás Geraldo. A casa foi totalmente consumida pelas chamas. Nada restou para o morador, inclusive uma motocicleta que estava próxima também foi destruída pelo fogo. Havia riscos de que outras casas próximas fossem atingidas. Porém, devido ao empenho dos bombeiros de São João Batista e Tijucas, as chamas foram controladas a tempo. As causas que possam ter provocado o incêndio serão investigadas. Por sorte, ninguém ficou ferido. Menos pior, né, que ninguém ficou ferido, graças a Deus, mas infelizmente uma casa teve aí, ficou totalmente destruída, o prejuízo foi bastante grande para o morador desta residência no município de Canelinha. Infelizmente,
mais uma situação delicada. E agora, o VIP Social, que já tem um histórico de ajudar as pessoas, principalmente depois de tragédias como estas, de situações como estas, a gente pede para que quem possa ajudar a este morador a reconstruir a sua vida, a recomeçar, é muito importante neste momento. Olha, agora a gente vai trazer as nossas ocorrências policiais, tudo aquilo que aconteceu nas últimas 24 horas. E não tem como a gente falar de outro assunto senão as operações que estão acontecendo no município de Tijucas e em toda a região. Muita ação da polícia no combate à criminalidade, ao tráfico de drogas e a irregularidades que aconteciam em toda a região. As ações estão acontecendo não somente em Tijucas, tem acompanhado o aglomerado do Vale do Rio Tijucas. Ontem, mais uma vez, uma ação da polícia e desta vez com o subcomandante da Polícia Militar de Santa Catarina. Operações policiais seguiram firme mais uma noite em Tijucas. Várias viaturas percorreram os pontos da cidade na última segunda-feira. O efetivo policial contou com a presença de 56 policiais e a presença do subcomandante-geral da Polícia Militar de Santa Catarina, Coronel Cláudio Roberto Kuglin, que acompanhou de perto a operação. A ação visa combater o crime organizado e o tráfico de drogas. Muitas casas e endereços suspeitos foram revistados. Barreiras também foram realizadas. 6 pessoas foram detidas e liberadas. 4 veículos foram apreendidos. Para você que está assistindo o Jornal VIP, meu muito boa tarde. A Adriana Trevisan, tudo bem? Boa tarde para você, a Sueli Vieira, a Suzana Tarcília, a Helenice Cota, a Ruth Paz, Marilda Gonçalves, a nossa amiga Márcia Morfelli, não perde um Jornal VIP, Valmor Caetano, a Luciana Dalsassa, quem também está ligado com a gente é o pessoal do bairro Joaia, nosso amigo Ismael, não perde um Jornal VIP também, sempre cobra a gente aqui, né? O Antônio Carlos Flores, vereador do município de Canelinha, está acompanhando a gente aqui. Ontem a gente trouxe a matéria da situação do município de Canelinha, onde os vereadores aprovaram um aumento salarial. A Juliana Santos também está acompanhando a gente. Meu muito obrigado pelo carinho. Meu amigo Luciano Ribeiro, da Rádio Vale, também acompanhando aqui o Jornal VIP desta terça-feira. Hoje é dia 10 de abril de 2018. Vamos trazendo mais informações? Olha, daqui a pouquinho a gente vai repercutir sobre esta notícia, onde o GAECO esteve no município de Bombinhas, foi até a prefeitura. Daqui a pouquinho a gente traz essa matéria, porque antes a gente vai falar sobre 2 detentos. Essa é a 4ª fuga que aconteceu no presídio regional de Tijucas nos últimos meses. Como tem acontecido fuga no presídio regional, mas desta vez os 2 detentos que fugiram acabaram se dando mal. A polícia recuperou os 2. Operações policiais seguiram firme mais uma noite em Tijucas. Várias viaturas percorreram os pontos da cidade na última segunda-feira. O efetivo policial contou com a presença de 56 policiais e a presença do subcomandante-geral da Polícia Militar de Santa Catarina, Coronel Cláudio Roberto Kuglin, que acompanhou de perto a operação. A ação visa combater o crime organizado e o tráfico de drogas. Muitas casas e endereços suspeitos foram revistados. Barreiras também foram realizadas. 6 pessoas foram detidas e liberadas. 4 veículos foram apreendidos. Esta a gente trouxe da operação onde a polícia está combatendo a criminalidade. Agora sim a gente vai trazer dos 2 detentos que acabaram fugindo no presídio, do presídio regional de Tijucas, mas acabaram sendo recuperados. Jonathan Matheus Listoni e Rafael Pinheiro Ribeiro foram capturados pouco tempo depois de ganharem as ruas. A dupla fugiu do presídio regional de Tijucas na manhã desta segunda-feira 9. Os fugitivos tentaram se esconder em meio a um banhado às margens da rodovia SC-410, no bairro Nova Descoberta,
Apesar do lugar ser de difícil acesso, os policiais conseguiram recapturá-los. O sistema prisional não explicou como eles fugiram da unidade. Esta é a quarta fuga registrada em menos de 6 meses. A polícia tem fechado o cerco e, graças a Deus, também conseguiu aí prender esses dois, recuperar esses dois foragidos do presídio regional de Tijucas. Tem mais gente acompanhando o Jornal VIP. A Denise Éder, muito obrigado pelo seu carinho, Denise. A Suzy Green também acompanhando a gente aqui no Jornal VIP. Fico feliz pelo carinho da audiência de todos vocês. Nosso amigo João Vitor Julinhac também acompanhando o Jornal VIP. O Diego Rocha ligadinho com a gente. O Carlos Novakoski. É importante que a galera comente ali e diga de que cidade que vocês estão assistindo, porque tem muita gente da região acompanhando o Jornal VIP. Então, vai mandando aí a sua cidade, de onde você é, manda o seu alô. Também a Marlene Silva, a Lucimara Silva, muita gente acompanhando o Jornal VIP desta terça-feira. Olha, a gente agora vai falar, preste bem atenção neste assunto, porque é um assunto bastante complicado, onde umas crianças tiveram que ser entregues a abrigos depois que os pais foram detidos traficando. Dá uma olhada na foto desses dois aí. Vocês já estão vendo a foto da Luciana Santos da Silva e do Adriel de Novaes. Os dois foram detidos traficando. E sabe o que aconteceu com os filhos deles? Eles tiveram que ser entregues aí a um abrigo. Este casal foi preso na tarde de ontem, era por volta das 14 horas. Dois dos seus filhos menores de idade tiveram que serem encaminhados então a abrigos. O flagrante se deu na avenida ali na Marginal Leste, na esquina com a rua 165, bem próximo ao posto do Modesto, em Itapema. A polícia chegou até eles após denúncias anônimas de que o casal que estava em um veículo próximo ao endereço estaria em atitude suspeita. Foi feito um acompanhamento e a polícia acabou abordando este casal. Dentro do carro estavam os seus filhos. Preste bem atenção nas idades. Uma criança, 5 anos. E agora, surpreenda-se, um bebê, apenas 2 meses de idade. Surpreenda-se, 2 meses de idade. E os pais estavam traficando. O Adriel de Novaes tem 26 anos e a Luciana Silva dos Santos, ou Santos da Silva, tem 33 anos. A polícia encontrou com os dois substâncias semelhantes à cocaína e também uma pochete contendo R$ 567 em dinheiro. E ainda com a Luciana estava 18 buchas também de cocaína e mais droga escondida debaixo do tapete do carro. E aí eram mais 32 buchas que estavam escondidas. A polícia acabou, depois de prender esses dois, acabou encaminhando os menores para o conselho tutelar e eles foram encaminhados para um abrigo. O casal foi detido em flagrante e encaminhado até a delegacia de polícia. Mas preste bem atenção, duas crianças, uma de 5 anos e um bebê de apenas 2 meses de idade. Com esta notícia, a gente encerra as ocorrências policiais de hoje. Realizar sonho. Essa é a missão de Fernando Fraga Exclusive. Venda de imóveis. As melhores negociações. A única com parcelamento em até 60 vezes direto com a construtora. Equipe altamente qualificada e os melhores empreendimentos da região. Terrenos, casas, apartamentos, aluguéis e imóveis comerciais. Fernando Fraga Exclusive. Avenida Ercílio Luz, Centro, Tijucas. É o Jornal VIP, a informação na hora do seu almoço. Olha, a gente já falou de muita coisa, mas agora chegou a hora da nossa entrevista do dia. Tem mais gente acompanhando o Jornal VIP daqui. Pessoal de Tijucas, muito obrigado. O Rodrigo,
Crepaldi, de Meia Praia, Itapema. O Rafael está lá no bairro Praça. O Rafael, muito obrigado pela sua audiência. Lindomar, em Tijucas. Fico feliz aí pelo carinho da audiência de vocês. Agora que a gente vai falar de coisa boa do município de Tijucas, abre as câmeras para a gente, porque já está aqui ao meu lado, mais conhecido como Dani Moraes. Rapaz, o cara é nada mais, nada menos do que um dos campeões. É, eu acho que é o único campeão de Tijucas agora, se a gente pode dizer assim, né, Dani? São 11 lutas consecutivas aí, todas com vitória. Isso aí. Como é que tá essa ascensão? Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, tudo certo. Ah, tá bom, né? Uma experiência boa aí pra nós aí. É, trazendo esse título aí pra Tijucas, né? Representando a nossa cidade aí. É, e é uma honra estar aí no seu programa aí. Vamos começar do começo então, Daniel. Opa, então quantos anos você tem e quando é que despertou esse interesse pela luta? Na verdade, assim, eu tenho 32 anos, né? Eu comecei o Muay Thai em 2004. Comecei a treinar em 2004 o Muay Thai. É, treinei um ano e meio na equipe que eu tô hoje, né? Que é a equipe Thai Fight, que é o professor Daniel Freitas. É, treinei um ano e meio, acabei abandonando, né? Por outros motivos, outras prioridades que eu tinha, né? E voltei a treinar em junho de 2016. E seis meses depois, praticamente, comecei a lutar, né? Que foi em fevereiro de 2017. Perfeito, olha. Eu já tô aqui, até a produção já abre a câmera pra gente. Medalha. Pode abrir a câmera aí, produção, pra gente trazer aqui. Agora, isso aqui eu gostaria de mostrar. É um orgulho pra Tijucas. Pegando aqui. Cinturão, rapaz. A gente só vê isso aqui na TV, tá? Eu também só via pela TV só. Tem um cinturão. Explica pra gente mais desse cinturão. Então, esse daqui é, meu Deus, uma honra assim trazer, né, pra mim. Fiquei muito feliz de trazer pra cidade aí também. É, esse aqui é cinturão da WMF, né? Campeão mundial. É, pra mim, meu Deus do céu, foi uma batalha lá, né? Mas graças a Deus ainda consegui trazer esse título aí pra nós aí, né, pra cidade. Foi nocaute ali no final? Foi nocaute, eu ganhei pro nocaute no segundo round, nocauteei com uma cotovelada o adversário, o adversário era indiano, na final, e meu Deus do céu, foi pra cidade. Algumas semanas nem atrás. Na hora, nem acreditava, né, depois que eu ganhei ali, nem acreditava que tava, que tudo que passei antes, né, e consegui chegar ali no Mundial e ser campeão ainda, né? É, meu Deus, pra mim, assim, é um orgulho pra mim mesmo, né? Não, e eu falei em ascensão, foi realmente isso, né? Porque você começou, sim, a treinar faz pouco tempo, se dedicar realmente, sim, a isso. Sim, se dedicar, né? Porque assim, eu, na verdade, assim, eu não dependo da luta, né? Então, eu tenho meu trabalho e me dedico à luta praticamente aos treinos à noite. Então, pra esse Mundial, principalmente, eu tava treinando de segunda a sábado, praticamente, todos os dias, né? Só tirava um dia para descansar, que era o domingo. Abandonou o trabalho e foi se não, dedicar. Assim, na verdade, não abandonei o trabalho, não, né? Não tem como, né? Não tem esporte como, amador. Que a gente tem. Ali eu já lutei como pro, né? Os outros eventos que eu fiz todos como amador, né? Eu não dependo da luta, então continuei trabalhando, mas deu aquela parada, né? Um pouco assim, porque ou a gente se dedica uma coisa ou outra, né? Então, dei uma prioridade mais à luta, né, ao evento, por ser um evento mundial também. E daí acabei indo e fui bem, né? Valeu a pena, o esforço valeu a pena. Para resumir a tua história, pouco tempo de dedicação a esse esporte, que começou ano passado, um ano mais ou menos. Um ano. Você já foi campeão catarinense, campeão nacional e agora campeão mundial. Orgulho para Tijucas. Nossa, orgulho para a cidade aí, né? Representar a cidade. Como é que foi a tua repercussão depois que voltou? Pô, foi. Tá sendo legal aí. Todo lugar que eu tô indo, assim, o pessoal tá. Pô, e aí, cara, ganhou, parabéns. E, pô, para mim, assim, tá sendo uma coisa bem diferente, né? Perfeito. Tá sendo muito bom, né? Tá sendo valorizado, né? Tu vê que o pessoal tá vindo parabenizar. E gente que eu nem conhecia antes. Às vezes, assim, até pessoal que nem conversava comigo, tá vindo conversar, entendeu? Dando parabéns, então, pra mim, tá sendo muito bom. Perfeito. Daniel, pra gente encerrar, então, a gente sabe que atletas amadores,
enfrentam muita dificuldade. Tem a questão de patrocínio, o custo é muito alto em relação a você ir disputar essas modalidades lá fora, essas competições lá fora. Sim. Como é que o Daniel conseguiu e, principalmente, como é que o Daniel está pensando daqui para frente depois desse título? Assim, ó, é bem difícil que hoje no Brasil, né, patrocínio, não tem um apoio para esse esporte, né? Não só pelo Muay Thai, pela luta, vários esportes, né? Então não tem aquele incentivo. E assim, foi bem difícil, assim, porque teve que correr atrás de patrocínio bastante aqui na cidade, fora da cidade. Consegui o patrocínio aqui da ajuda da Prefeitura de Tijucas, bancou para minha passagem. Tive gastos lá também com alimentação, transporte, hospedagem, tudo, que amigos aqui ajudaram, né? Bastante amigos aqui ajudou, um pouco outro. Então, mas é bem complicado isso, né? A gente tem que ir atrás disso, né? E o que eu espero, assim, que tem muita gente vindo agora atrás, né? Como vai ter bastantes eventos fora, internacionais, a maioria agora, estou em busca de patrocínios, né? Quem, assim, empresários da região, tudo que quiserem apoiar o esporte, divulgar a sua empresa ou a própria cidade, tem um atleta. Qual que é a diferença entre Muay Thai e MMA, por exemplo? Sim, o MMA é lutas marciais mistas, várias lutas juntas, né? Então tem jiu-jitsu, tem tudo. O Muay Thai é um evento de trocação, é luta em pé. Então tu usa muito canela, joelho, cotovelo e os punhos, né? Então é luta de pé. Então o adversário caiu, abre contagem, levanta e volta. A diferença do MMA é que usa várias artes marciais, né? E vai pro chão, tudo, e o Muay Thai... O esporte de luta hoje está crescendo, né? Está crescendo. E o MMA, sim, na verdade, é um dos principais lutas que todos os lutadores da MMA têm, é o Muay Thai, que hoje em trocação, é o melhor que tem, né? Para a gente encerrar, então, medalha de campeão, produção pegando aqui. Coisa linda essa medalha. É pesada. Pesada. Tá contigo, meu garoto. Oh, parabéns, fechou. Dani Moraes. Muito obrigado. Ficamos felizes aí pelo seu carinho. Obrigado pela sua participação aqui no VIP. E a gente espera que você possa trazer ainda mais títulos para Tijuca. Vamos trabalhar para isso, né? Trabalhar que esse ano aí tem mais coisa boa para vir aí. Obrigado a vocês aí. Obrigado a VIP Social. E obrigado pela oportunidade por estar no programa aí, senhor. Perfeito. Esse então foi o quadro de entrevistas desta terça-feira. Agora nós vamos também para os nossos aniversariantes do dia, saber quem é que está cantando parabéns ou comemorando aniversário nesta terça-feira. Já está chegando na sua telinha aí os nossos aniversariantes de hoje. É hora de cantar parabéns. Olha aí, a juíza leiga do município de Tijucas, a Ana Dir, que hoje fica mais experiente, vai pagar bolo, tá na dívida. Parabéns para você, Ana Dir, muitas felicidades. Outra pessoa que está fazendo aniversário hoje, ficando mais experiente, é a Juliane Jaqueline Firme, da Danju Joias. Parabéns para você, Juliane. Vamos cantar parabéns. Oh, recém-casada, Aline Batistotti Pereira, ficando mais experiente hoje. Parabéns para você, Aline. Quem também fica mais experiente é a Leila Melo. Muitos anos de vida, muitas felicidades. Chegou a hora da gente cantar parabéns para Leila Campos de Oliveira, da Prefeitura Municipal de Canelinha. Parabéns para você, Lélia Campos. Parabéns também para Dayana Peixer, que hoje completa mais um ano de vida. Vamos cantar parabéns para Carla Oliveira, também ficando mais experiente. Parabéns, Carla. Chegou a hora da gente cantar parabéns para Luana Tamires de Souza. Muitas felicidades, Luana. Parabéns para a advogada Larissa Howe, que hoje fica mais experiente. Muitos anos de vida, Larissa. Também parabéns para a esposa do fotógrafo de Brusque, o Taka, a Renata Ecker, que hoje está completando mais um ano de vida. Parabéns, Renata.
Moradora de Tijucas, Daniela Baixo. Parabéns para você, Daniela. Muitas felicidades. São estes os aniversariantes do dia. Eu quero agradecer a sua participação. O Jornal VIP fica por aqui. Amanhã a gente volta com muito mais notícias da nossa região. Você acompanha as atualizações constantes no vipsocial.com.br. Hoje, às 19h30, tem mais programação ao vivo. Programa A Grande Ideia. Fabiane Raimundo comanda a entrevista com empresários, com empreendedores de sucesso da nossa região. Hoje, mais uma história ao vivo, às 19h30. Tenham todos uma excelente tarde de terça e até amanhã com muito mais notícias.